A música, ela é uma linguagem universal em todos os tempos. Ela une pessoas, ela atrai corações e eu vejo que eu consigo entender muito bem quando Saul pediu que Davi tocasse sua harpa para acalmar o seu espírito. Creio que seja por essa razão, por essa linguagem que a música proporciona de falar com Deus. Esse projeto surgiu pela Igreja Luterana de Itapoá e é com o propósito de tornar possível a cultura, a arte, o entendimento da música, a forma de socialização desse processo a todas as crianças de 6 a 16 anos. Dó, sol, dó, sol. 1, 2, 3, 4 e fechou. Aê! Esse projeto funciona 2 vezes na semana, nas terças e nas sextas-feiras, com crianças de 6 a 16 anos, com os cursos gratuitos de teclado, percussão, violão, flauta e com o propósito de identificar as crianças com a música e aproveitar todas as experiências que eles têm e proporcionar situações novas para eles em relação à identidade musical, memória musical que eles vão adquirindo ao longo do projeto. A música é a arte mais direta. Ela entra no nosso ouvido, vai no coração e penetra em toda a nossa alma. A música é um presente de Deus. Não recuse. Ame a música, ame a Deus e o seu mundo girará melhor. Foi uma alegria muito grande quando surgiu a ideia, desse projeto, diante do fato de que a nossa comunidade é uma comunidade mais adulta, não temos tantas crianças, E com esse evento voltado principalmente para a juventude, isso traz um ânimo, traz uma vida nova, traz uma renovação até para a própria comunidade, que não estava tão acostumada com isso. Esse projeto, ele tem o aval da igreja, que abraçou, confiou e tem dado credibilidade, e por isso o Sicredi, que é o nosso principal apoiador, tornou isso possível de uma maneira muito efetiva. Por causa dessa chancela, outros apoiadores também foram se agregando ao projeto, pessoas físicas, pessoas jurídicas, que tornaram isso financeiramente possível. E nós somos absolutamente gratos por isso. Quando surgiu a oportunidade de trabalhar num projeto social, eu fiquei pensando, a primeira coisa que veio na cabeça, e agora, Que presente, porque nesse momento de pandemia agora, as crianças elas estavam muito tempo em casa, então ter a oportunidade de vir para cá seria algo incrível para elas. Toda vez que eu pegava um instrumento para ensaiar, antes das crianças chegarem, aí eu pensava, já pensava em uma criança específica para aquele instrumento. Em todo dia que elas vêm para cá, a oportunidade, elas chegam e na hora de ir embora elas já dizem, prof, vai demorar muito. Então eu acredito que está dando efeito. Esse projeto foi um presente para minha filha, para nossa família e tem sido uma satisfação participar. Muito obrigada. Sou voluntária desse projeto, auxilio as crianças no que elas precisarem, no lanche e em qualquer outra coisa que elas necessitarem. Confesso que nesses dias eu vi muitos olhos brilharem por cada som que eles conquistaram. Aprendi também que não importa como ou para quem, que o importante é fazer o bem.
por tudo isso, nós somos estimulados, somos animados a dar continuidade a esse projeto. Nós estamos trabalhando para isso, temos no coração o desejo de abrir uma turma para crianças especiais. E para isso a gente busca mais patrocinadores, mais apoio para que isso seja possível fazer ainda em 2021.